Esse som aqui faz 30 anos em 2025, você lembra dele? Mike and the Mechanics, projeto paralelo de Mike Rutherford do Genesis, emplacou um dos seus maiores sucessos em 1995, Over My Shoulder. A música está no álbum Beggar on a Beach of Gold e foi cantada por Paul Carrack, dono de uma voz marcante e muito reconhecida no pop rock britânico. A letra fala sobre saudades e arrependimento após terminar um relacionamento e sobre querer uma nova chance. A faixa tem uma melodia simples, um assobio marcante e rapidamente conquistou o público europeu. Aqui no Brasil ganhou popularidade ao fazer parte da trilha da novela Cara e Coroa, exibida entre 1995 e 96. E esse clássico inesquecível virou o maior hit da banda nos anos 90.